Ô Vila Mix, e a festa começou. Sextou, sextou. Hoje ninguém me acelera. Mais uma vez, o Costa Folia consagrou-se o melhor carnaval do interior do Mato Grosso do Sul. Foram 4 noites e 2 matinês de muita diversão e alegria, com artistas de renome nacional. Costa Rica Folia está detonando, 2017 começou com tudo e a gente está aqui, vamos até o final, vamos detonar, é nóis, Chapadão do Céu, Goiás! Festa maravilhosa, tá de parabéns, prefeito. Foi o melhor carnaval que tem no Mato Grosso do Sul, é Costa Rica. Um forte sistema de segurança foi montado para garantir a tranquilidade dos foliões, além do apoio das polícias civil e militar e do Corpo de Bombeiros. Tá legal, bem organizada a festa, segurança, pessoal bem de boa dançando. A primeira noite do evento foi animada pelo cantor Israel Novaes. Carnaval muito bom, acolhendo todo mundo de fora, gostei demais, vou voltar sempre. Já a noite de sábado, a animação ficou por conta do grupo Sambalada. É no Brasil! Alô, Costa Rica! Simbora! Vem se divertir com a gente! Gente, Campo Grande, porque eu já conheço a festa Costa Folia. E não é a primeira vez que eu venho, eu sempre venho aqui e eu gosto, está muito bom. E no domingo, na primeira tarde de matinê, aconteceu o desfile de concurso infantil de fantasias. E logo em seguida, quem comandou a agitação da criançada foi o grupo Louca. E a terceira noite do Costa Folia foi o bonde do Tigrão, que não deixou ninguém parado. Já a última noite de folia, quem sacudiu a galera foi a dupla Humberto e Ronaldo. Eu tô achando bem legal, é bem organizada, a estrutura esse ano ficou diferente. Tem pra todo tipo de gosto esse ano aqui, ficou bem legal, ficou bem interessante a estrutura. E na terça-feira, à tarde de matinê, quem agitou a garotada foi a cantora Diana Dutra. Eu tô achando muito bom, tá bastante animado, teve bastante gente, deu bastante gente esse ano. E as crianças estão bastante animadas do matinê, tá super legal. Logo em seguida, aconteceu a premiação das crianças classificadas no concurso infantil de fantasias e a entrega de medalhas para todos que participaram. Esse concurso vem para quê? Para resgatar essa cultura carnavalesca. As crianças vindo fantasiadas, pulando carnaval. Nós fazemos um show especialmente para elas. É tradição no nosso carnaval, no domingo e na terça, nós fazermos essa matinê e um concurso para premiar com troféus e medalhas essas crianças. Realizado pela Prefeitura de Costa Rica, Prates e Prates Promoções Artísticas, Live Eventos e Pérez Store, o Costa Folia contou ainda com o apoio da Câmara Municipal, do Governo do Estado e da Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. É um prazer poder estar aqui em Costa Rica, participando desse, que sem sombra de dúvida é o melhor carnaval hoje do interior de Mato Grosso do Sul. E a possibilidade de ter sido parceiro nesse evento, de poder ter feito a interlocução junto à Secretaria de Cultura do Estado, parabenizar a administração municipal, de modo especial, o Valdeli, nosso prefeito, pela vontade política e, acima de tudo, pela disposição de proporcionar um carnaval de alto nível, não só para os costarriquenses, mas para todos os municípios da nossa região. Mais de 40 mil pessoas estiveram no Centro de Eventos Ramstebit, prestigiando o Costa Folia 2017. E para encerrar as festividades, aconteceu no palco do Costa Folia 2017 as apresentações do grupo de dança Bonde Ostentação, da dupla Brenda e Luna, e do cantor Hugo Salles.
Hoje encerramos o Carnaval de Costa Rica, recorde de público todos os dias. Queremos aproveitar para agradecer a grande parceria feita com a Pratos e Pratos por esse grande carnaval. Será o primeiro de muitos grandes eventos que vamos fazer na nossa Costa Rica, visando valorizar o emprego e renda do povo costarriquense e levando Costa Rica ao cenário turístico do Brasil. Um grande abraço! Se alguém tá feliz, coloca a mãozinha pro céu, toda a galera aqui na frente, lá no fundo, os camarotes, bora! Prefeitura de Costa Rica, Mato Grosso do Sul, Brasil.